Hola YouTube, my name is Ricardo Lino and I'm a wheel addict. This is the ninth episode of Skate Talks, and this might be a little bit weird for you. Why? Because this Skate Talk will be in Portuguese. So from now on, you're gonna need to look at the subtitles. I'm sorry about this. I know it's a YouTube video and usually most of the people just listen to it, but my guest today is Michel Prado. Michel Prado is Brazilian. He is 26 years old. He's been living in Barcelona for the last 10 years. And he used to be a pro for USD, and last year he became a pro for Trigger Skate. Also, last year there was something that happened to him, but let's make the phone call and let's see if Michel wants to talk a little bit about this. First, you need to know that we're going to be speaking in Portuguese. So, até já. Michel, como é que é? Então, Tudo bem? tudo bem? Isto é um Melhor. bocado estranho. Eu já fiz aqui a introdução e na introdução eu disse que íamos falar em português. Portanto, este vídeo vai demorar, esta entrevista vai demorar um bocado mais a sair porque eu vou tentar fazer a tradução toda para inglês, para quem quiser ouvir isto em inglês também, poder ler pelo menos as legendas. Sim. Sim. Mas então vamos lá começar. Eu já falei aqui um bocado sobre ti. Eu disse que és brasileiro, vives há 10 anos em Barcelona. Como é que Sim. os patins começaram para ti? Como que eles começaram para mim? Sim. Pois, na verdade, foi no Brasil. Eu tava num skate park e tinha um moleque andando com os Trackzard. Aí foi pra ele, empresta para mim. Aí ele, quando eu botei patins, já não pude parar mais. Tive que começar a patinar e não parar. Uma sensação muito style. Coloquei no pé e falei, não, a gente tem que fazer esse esporte. E depois, quanto tempo depois é que tu ainda andaste muito tempo no Brasil ou só começaste a levar isso mais a sério quando te mudaste para Barcelona? Não, foi bem assim. Meu pai, ele veio primeiro para cá. E nisso, eu ia cumprir 17 anos. Só que questão de 2 meses, ele trouxe nós para cá. Eu e minha mãe, e foi aqui onde ele comprou meus primeiros patins, que foi um rollerblade DT4. Ih, já começaste a andar nessa altura. Já foi um bocado tarde Aí. para mim. Como? Boa. Então tu começaste a andar de patins em 2007. Sim, mais ou menos por aí. Eu não tô lembrado muito bem, na verdade, mas foi por aí. Eu Ok. comecei 16 para 17, eu vim para cá e ele comprou meus primeiros patins. E com quem é que tu começaste a andar aí em Barcelona? Aqui, Sim. não tô lembrado muito direito, não. Como, na verdade, comecei sozinho, porque quando eu cheguei, eu não conhecia ninguém. Primeiro ano, as coisas foi sozinho. Ia na pista, eu e outro amigo, que é fotógrafo agora. Mas depois eu comecei a andar com o Carlos, com um amigo que chama Mauro Pessa, que é venezuelano. E depois fui conhecendo a galera. Comecei a andar com Marvin, a crew do agora, saca? Sim. Daqui de Barcelona, a galera. E o Carlos já anda de patins há quanto tempo? Eu, às 10, vou fazer 10 anos já, 10, 11 anos Não, já. o Carlos. A Carlos. Carlos leva um tempo, porque quando eu cheguei ele já patinava. Ok. Tem que fazer uma cara já patinando. Boa. Olha, e como é que eu lembro-me para aí, não lembro, para aí 2010, 2011, foi quando eu comecei a ver as tuas coisas, os teus filmes na USD, primeiro como, acho que era primeiro como Flow e depois como Amador. Foi tão pouco tempo, como é que em tão pouco tempo chegaste a onde chegaste? Pelo menos na USD. É que naquela época eu patinava todos os dias, então eu tinha tempo para fazer muita coisa. Eu ia patinar, eu patinava todos os dias antes. E eu dedicava realmente a patinar. Eu ia para patinar mesmo.
Não é outra coisa que eu fazia que patinar. E a escola? Tu estudaste alguma vez? Tu estudaste ou deixaste de estudar cedo? Não, eu estudei, fiz mantenimento, fiz. Não sei como se chama em português, manutenção industrial. Ok. Só que eu nunca cheguei a exercer essa profissão. Eu voltei para a cozinha, fui diretamente para a cozinha. Voltaste para a cozinha, é bom. Para quem não sabe, tu és chefe de sushi, certo? Não, chefe, não. Porque ser chefe de cozinha são muitos anos de cozinha. Eu sou sushi man. Ok. Sushi man. E há quanto tempo é que isso começou? Há quanto tempo é que começou essa aventura para ti? É, isso aqui começou. É que tem um amigo que é um russo, nós chamamos de Daniel Skeres. Ele é russo. Eu conheço, ele anda bem de patins também. Então, aí ele falou, eu falei, eu quero aprender. Antes disso, eu já queria aprender a fazer sushi, só que eu não tinha quem me ensinasse. Um dia ele falou: vem na minha casa, eu vou te ensinar. Ele comprou tudo: peixe, arroz, e me ensinou. Aí depois que ele me ensinou, eu comecei a buscar trabalho, só que eu não tinha experiência. Fui de porta em porta de restaurante buscando trabalho. Até que um dia achei uma pessoa que falou: entra, só que eu não vou te pagar. Aí eu fiquei uma cara trabalhando sem cobrar nada. E agora, no nível que eu tô, graças a isso. Boa. Trabalhando de graça, é o que me Mas ensinou isso é e um bocado agora assim com tudo na vida. Se tu não investires, normalmente não tens. Se tu pensares um bocado, a indústria dos patins, ao fim e ao cabo, é a mesma coisa. Tu andas primeiro a sim, pagar os patins, depois passar uns anos, algumas marcas podem-te dar os claro, dá aquela patins, e depois força. algumas, algum dia mais tarde, podem-te pagar alguma coisa. Mas normalmente fazes porque gostas, e é daí, a partir daí que começas. Claro, aí a atitude, né? Fazer primeira coisa é que é bem assim. É igual fazer a coisa primeiro porque você gosta, não porque você vai receber algo em troca disso, saca? Claro. Fazer porque você gosta e pronto. Se Yeah. vir, bem-vindo seja. Se não vir, não dá nada. Não, mas ao menos aprendeste, ao menos vais comer bem o resto da tua vida. Sim, mas foi uma coisa que a mãe falou. Minha mãe falou bem assim: Michel, se teu plano A é patinar, teu plano B qual é? Porque você um dia não vai poder patinar mais. Você vai ter que ter uma casa, vai ter que ter uma família, vai ter que pagar tua comida, vai ter que fazer tuas coisas. E dá certo esse dinheiro. É Eu falei, verdade, é poxa. verdade. Isso é algo que normalmente falta a muita gente. É um plano B. E por vezes um plano C e um plano D. Porque muitas vezes o plano A não funciona. Mas o plano A não funcionar não quer dizer que a tua Acabou, vida vai não. correr mal. Muitas vezes até é o Acabou. contrário. Muitas vezes porque o plano A não corre bem é que tu vais para o plano B e o plano B é que realmente é o teu futuro. Mas. Sim, mas bem assim, menina, porque ela falou isso, abriu um pouco o olho, sabe? Eu falei, não, então eu vou aprender uma profissão e vou seguir patinando, independente. Aí eu aprendi uma profissão porque eu posso deixar agora, me deixar de trabalhar e voltar a trabalhar depois de um ano. E posso tirar um ano patinando e depois voltar a trabalhar, Claro, mas isso faz sabe? sentido. Eu tenho duas opções. Eu tenho duas opções agora. Posso patinar agora, só patinar. Depois trabalhar, ou só trabalhar e depois patinar. Faz sentido. Para mim, basicamente, foi a mesma coisa, mas em vez de ser com isso, foi. Eu, durante um ano, Sim. assim, eu quando cheguei ao último ano antes da universidade, só queria patinar. Sim. Basicamente, não queria fazer nada que não tivesse a ver com patins. E Sim. então, basicamente, acho que nem ia à escola. Houve ali um ano ou dois que eu nem ia à escola. E então os meus pais, epá, basicamente os meus pais não estavam a gostar muito da situação e puseram-me numa situação que é: vais começar a trabalhar. E comecei a trabalhar em algo que eles sabiam que eu não ia gostar, obviamente, mas foi a melhor forma Sim. de me mostrar que eu tinha que me aplicar em qualquer outra coisa. E foi aí que o meu pai me chamou para uma conversa e me disse: é assim, se tu realmente queres patinar, nós gostávamos Sim. muito que tu estudasses. Obviamente não te vamos obrigar a estudar, mas porque é que não tentas estudar alguma coisa que te possa ajudar no futuro a Claro. poderes ficar ligado à patinagem? Foi por isso que eu estudei desporto, mas hoje em dia eu olho para a coisa de forma diferente. Eu sei que se eu tivesse estudado, por exemplo, se tivesse estudado design, ou se tivesse estudado alguma outra dessas, marketing, porque basicamente é o que eu faço Sim. hoje em dia, mas a verdade é que existem muitas profissões que uma pessoa pode tentar estudar e podem ajudar no futuro, ainda que cada vez mais me apercebo que os estudos não é o mais importante. Eu hoje em dia o que faço não tem a ver só com os estudos. Ao fim e ao cabo, os estudos é só
É só um cartão de É visita, é o que eu digo só. muitas vezes. Claro, porque quem te fala, Lino? Esse é o meu exemplo. Que se eu tivesse entrado numa escola. Se eu tivesse estudado cozinha, eu nunca tinha acabado em cozinha. Eu nunca tinha virado chef sushi man, porque você não vai saber qual a tua profissão estudando, tá entendendo? Claro que sim, eu percebo. Você tem que. Eu fiz assim, eu queria trabalhar em cozinha, fui entrei na cozinha diretamente, não entrei em nenhuma escola. É Só verdade, que é verdade. Por vezes o que te pode agora eu. ajudar é isto, assim, estamos a falar de cozinha, nem sequer estamos a falar de patinagem, mas onde isso te poderia ajudar seria, se calhar, se tivesse algum estudo nesse sentido, poderia, enquanto estás, muitas vezes o que acontece é, enquanto vais a uma universidade, ou enquanto vais a uma escola, acabas por fazer Sim. muitos contactos. E depois, no que isso te pode ajudar é, se calhar, a subires dentro da profissão mais rápido, porque conheceste mais gente, ou porque estiveste em sítios diferentes. Por vezes é um bocado isso que acontece. Não quer dizer que seja sempre, mas, ao fim e ao cabo, cada vez mais o que eu digo é, Claro, sempre se atualizar é bom. os estudos não são mais do que, em vez de, imagina, hoje em dia com a internet, tu podes ir aqui, aqui e ali e procurar tudo o que tu precisas de saber. Se tu vais para uma universidade, é a Sim. mesma coisa que chegares lá, eles dão-te um dossiê e dizem, ok, está aqui tudo organizado, isto é o que tu precisas de saber. Mas Sim. tu não precisas necessariamente daquele dossiê para saber o que fazer da vida. Claro, sim. Claro, é bem assim mesmo. É esse Olha, jeito mesmo. Diz. já falámos aqui um bocado sobre vida. Olha, deixa seguir, vamos É. seguir. Como é que tu entraste para a USD? Como é que aconteceu a história para tu começares a Como patinar para a entrei? USD? É, isso eu comecei fazendo primeiro para Shadow. Boa, É sim. que Shadow. E como é que isso foi? Aí. Eu vou, não, deixa eu ver se eu lembro, porque eu não lembro de muita coisa. Olha, deixa-me fazer uma pergunta. Diz. Estamos a falar de memória. Houve alguma altura da tua vida em que tu fumavas muito? Não sei, não faço a mínima ideia. Não, eu fumava muito. Só que eu larguei a mão, na verdade. Ok, estou-te a E perguntar já porque não foi faço essa a mínima ideia. época. Eu não é mesmo o meu mundo, percebes? Mas sei que muitas vezes há pessoas. Mas eu sem esse ser o meu mundo, a minha memória é horrível. A minha também. A minha é horrível. Ok, então Só vamos que não lá, é por USD isso, outra. não. Ah, vamos lá, a Shadow outra vez, desculpa. Como é que tu começaste a patinar para a Shadow? Se eu não estou enganado, foi através de uma loja, pela Engravid. Ok. Eu só não estou lembrado muito bem exatamente como eu entrei na XJado. Só que eu sei porque eu saí da XJado fui para o USD. Ok. Porque, isso aí eu sei, porque uma vez eu estava com o Rosca, e o Rosca me falou, Michel, entra na USD, porque se você entrar na USD você vai ter muita mais oportunidade de conseguir as coisas. Aí foi por isso que eu passei para o USD. E como é que passaste para. Como é que foi? Tu recebeste algum e-mail do Kenneth, de alguém da PowerSlide ou foi. Não foi com o manager da conferência aqui em Espanha, que era o Martin Benza. Ok, sim, eu dou-me bem com o Martin, sim. Aí eu falei com ele e passou para o SD. Ah, boa. Eu por acaso não sabia que o Martin era o team manager Sim, da conference. naquela época ele era Ok, aqui porque na Espanha. o Oli estava responsável pela parte mundial. O Oli estava a fazer toda a parte internacional, certo? Naquela época era o Martin, ele fazia compras, levava o SD e Shadow. E a Kaiser, Aí ele Undercover e essas marcas tinha todas. tudo isso, aí ele pegou e passou eu para o SD. Ok, boa. E depois disso, qual é que foi o patrocínio que tiveste a seguir? Tu patinaste para aquela marca de rodas, não patinaste? Ainda estás ligado a essa marca de rodas? Circolo? Sim. Não, a Circolo, não é que essa marca morreu, essa marca lá tá meio. Não, tá parada. O cara tem outros compromissos, tem família, filho. Ok. A marca não morreu, simplesmente a marca tá parada, tá em Mas por acaso era uma marca engraçada pausa. porque eles vieram com tamanhos de rodas diferentes. Eles tinham. O projeto era nice, eu acho, pelo menos. Sim, era legal, e a parte. O material das rodas era muito bom. Não é que eu não puxa saco nem nada. Era o material, a roda não era ruim.
Boa. Porque nós sabemos que há muitas rodas que são más, mas isso toda a gente sabe. É, quando as rodas não são feitas. Claro, nem todas as rodas são perfeitas. É verdade, mas normalmente, isto é simplificando ao máximo, normalmente o que acontece é que quando a roda é feita na China, normalmente a qualidade não é a mesma. Quando a roda é feita nos Estados Não. Unidos, a roda é melhor. É Existem diferente. algumas marcas que fazem rodas nos Estados Unidos. Eu sei que a Circle era feita pela Labeda. A Labeda está nos Estados Unidos. Tal como algumas marcas fazem as rodas através da Undercover. Essas duas marcas normalmente são as duas marcas top, as melhores rodas. E depois há aquelas rodas, há muitas Sim, rodas que são por feitas na China. sim, eu escutei quando a cover era feito nos Estados Unidos. Eu tinha faculdade já, Mas a Undercover só só mudou para que os a Estados Unidos há 2 ou 3 anos, porque antigamente, não, há uns 5 ou 6, mas a Undercover antigamente era feita na China. Mas o projeto, eu não sei se tu sabes, mas eu durante alguns anos fui team manager internacional da Undercover. Undercover, E eu, quando eu peguei na Undercover, a ideia da Undercover era fazer, antes de eu pegar na marca, era ter a roda mais barata do mercado. Essa era a primeira, foi a primeira ideia e foi por isso que a roda apareceu com o nome Undercover, porque eles queriam uma roda barata, onde os prós eram pessoas que ninguém conhecia, basicamente. Tinham um russo que era o Evgeny Leonov, depois tinha o sim. Alan qualquer coisa do México, tinha o Yannis Vovos da Austrália. Basicamente eram pessoas que eram excelentes a andar, eram muito, muito bons, Sim. mas ninguém conhecia, e por isso é que a marca se chamava Undercover. E depois, quando eu peguei na marca, o objetivo era começar a transformar a marca numa roda que mais pessoas conheciam, mas que seria conhecida não pelo preço, mas pelas cores. E ainda hoje em dia é o que é. Por Claro. isso é que o slogan da Undercover é Put Color Under Your Feet. Esse Sim, foi o grande slogan é que isso foram. mesmo. Eles foram os primeiros a fazer rodas com cor. Depois houve mais marcas começaram a fazer, mas eles nessa altura todas as rodas eram brancas. Foi para aí em 2004, 2005, 2006. Sim. Todas as rodas eram brancas. E depois disso, a coisa foi mudando. E quando eu já não estava ligado à Undercover, foi quando eles começaram a fazer as rodas nos Estados Unidos. E realmente não tem nada a ver. As rodas de hoje em dia são muito mais caras, são basicamente quase as rodas mais caras do mercado, mas Sim, são muito melhores também. são caras, mas tem você paga, mas tem aquela qualidade, Sim, mas né? é Na importante, é verdade. importante. Olha, é assim, Michel. Claro. Eu sei que Dizer. nós vimos aqui as perguntas que quase toda a gente fez. Eram relacionadas com o Sim. mesmo. Eu acredito que para Diz. ti tu não queres falar do mesmo. Mas a pergunta que te posso Diz. fazer é: o que é que tu queres falar sobre aquele dia? Não, não, não te vou perguntar nada especificamente, mas ao fim e ao cabo vou-te Aquele deixar dia falar um bocado. Eu vou-te do deixar falar mesmo. acidente. Do acidente? Sim. Eu não. Eu, eu, Não, eu lembro, na verdade, é uma coisa, Lino, que eu não lembro de nada, não lembro. Eu só lembro de ter ido trabalhar aquele dia e depois levantar na cama do hospital, amarrado. É a única coisa que eu lembro. A sério? Eu não lembro de nada, não lembro de nada, não lembro. Minha mulher que conta pra mim o que aconteceu, só que eu não lembro de nada. Nem sei quem foi que bateu em mim. Eu só soube quem foi que bateu em mim porque o outro dia encontrei ele de frente comigo no skate park de novo. A sério? Há quanto tempo é que isso aconteceu? Sério. Faz 2 semanas atrás. Aí eu Eu liguei pensava pro que meu ele estava advogado. preso. Eu pensava que Não, ele. ele tava preso. Aí liguei pro meu advogado e falei, ô, por que esse cara tá solto? Aí ele falou pra mim, ele não pode ficar em prisão até ser julgado. Ok. Então eles deram condicional para ele, só que depois que saiu o juízo, ele volta à prisão cumprir condena, sabe? Porque eles não podem ter uma pessoa na prisão sem ter uma condena, tá ligado? E como é que está Aí essa ele tá. situação? Como é que está essa situação com o tribunal neste momento? Não, tá tranquilo, porque eu já fui, o juiz já me viu, ele já me viu e de fato foi uma coisa muito boa que aconteceu, porque ele me citou para ir, para ele ver eu, e chamou eu e o advogado do cara que fez isso comigo. Só que quando o advogado do cara chegou para dar argumento, explicar a situação, o juiz falou diretamente, ó, eu não quero escutar nada. Eu já sei, depois de 4 operações, depois de um traumatismo cranioencefálico, você não vai defender o que aí? Claro. Então, Michel, vem cá. Assine que você compareceu. Já era. Tchau.
Deixa. E O olha, problema de e ficar. agora indo um bocado mais ao que vai dentro de ti, o que Diz. de que forma é que tu achas que isso mudou a tua vida? Tu estavas-me a dizer que no outro dia o encontraste. O que é que tu sentiste? Vamos um bocado mais profundo, vá. O que é que tu sentiste no dia que o Mudou muito. encontraste? É assim, não estou à espera que É. tu entres em detalhes nem nada, mas. Não, não é detalhe não, mas eu acho que tinha te falado, como todo ser humano tem aquela raiva dentro e aquela sede de fazer vingança por qualquer coisa. Isso passa com qualquer pessoa, é inevitável. Claro que sim. Só que quando eu vi ele, eu fiquei de cara, eu fiquei com muita raiva, fiquei com muita raiva. Eu tive que pegar e sair da. Eu tive que ir embora, eu vou embora, porque eu não vou me rebaixar ao nível dele. Não, não, nunca. Isso seria o pior que podias fazer neste preciso Entende? momento. Isso. Sim. Aí eu não vou me rebaixar ao nível dele, sabe por quê, Lino? Porque graças a Deus, minha vida voltou. Eu tô patinando, tô trabalhando, tô com a minha esposa, tô fazendo o que eu quero. E o cara vai ficar na prisão de novo. Tá, a vida dele acabou com a vida dele, acabou com a vida dele. Claro que sim, claro que sim. E eu me recuperei, tá ligado? Claro. E tô feliz até mais. Olha, diz-me uma coisa, tu estás recuperado a 100% neste momento? Sim, tô, graças a Deus pode falar que sim, 100%. Não 100%. Não falo por questão de força, de estado físico. Eu não tô recuperando 100% porque eu sofri, eu tenho que tomar medicamento para não ter ataque epiléptico. Ok. Só que esse tratamento é um tratamento que eu vou largar muito depois. É o tratamento que tem que fazer para. Como eu te falo, o cérebro não cicatrizou perfeito ainda. Tem alguma Ok. coisa que não tá ocupada 100%. Quando tiver ocupada 100%, já estou 100% de novo. Só que Ok. fisicamente, estou 100%. Olha, diz-me uma coisa, tu vais ter que fazer mais alguma operação ou achas que já foi final? Não, não, já foi, já não preciso fazer mais nada, não, Lino. Já acabou Mas tudo, já. o que é que aconteceu? Porque houve uma altura que eu sei que tu já estavas fora do hospital e depois tiveste que voltar ao hospital, foi isso? Sim, foi assim. Primeira operação, foi uma coisa assim. Eles tiveram que retirar um pedaço do meu crânio, Sim? porque meu cérebro estava inchando. Eu estava com uma hemorragia dentro da cabeça. Uhum. E se ele continuasse inchando, inchando, ele ia esmagar o cerebelo. Sim. E se ele esmaga o cerebelo, é morte cefálica. Eles tiveram que tirar um pedaço do crânio. Tiraram. Aí fiquei com a cabeça aberta um bom tempo. Tô lembrando de quantos meses, mas fiquei com a cabeça aberta um bom tempo. Cabeça aberta. Aí depois que a inflamação baixou, eles voltaram a colocar o meu osso de novo. Ok. Só que quando eles colocaram meu osso de novo, depois de um tempo, eu tive uma infecção. Isso é o quê? Desculpa, não sei o que é. Infecção Ah, é sim, uma infecção, quando. desculpa, uma infecção, sim. Sim, Sim, é uma infecção. infecção. Desculpa, não percebi o que é que tinhas dito, não percebi a palavra, peço desculpa. Aí. Não, que eu falo muito rápido também. Vou falar mais Tudo bem, devagar. não, eu também falo rápido. Rápido e muito. Aí eles tiveram que tirar o osso que eles colocaram. E tive que fazer um tratamento de 8 semanas com antibiótico. Sim. Só que todo esse tempo eu perdi o movimento do lado esquerdo inteiro. Porque a pressão atmosférica fazia pressão na minha cabeça. E as partes do movimento do meu lado esquerdo eu perdi tudo. Ok. É Só sério? que, sim, perdi tudo. E graças a Deus eu recuperei. Já vi que sim, já vi que Porque. recuperaste e não me parece a mim que tenhas recuperado mal. Mas olha, vi que a tua recuperação também te meteu a patinar de capacete. É algo que os médicos disseram para fazeres ou é uma opção tua, patinar com capacete? Não, não. É o que meu médico falou. A partir de agora, você tem que patinar com capacete. Sem capacete, você não pode ir mais. Porque eu não posso bater. Não é que eu não posso bater. Eu não posso bater onde está a prótese, na verdade. Claro que sim. Olha, e uma pergunta. Eu sei que Porque. tu nunca foste, sempre foste mais ligado à rua e basicamente tu tinhas um capacete feito em cabelo. Tinhas, tinhas ali um. Tinhas uma boa cabeleira. Mas a pergunta é: qual é que era a tua opinião antes do acidente de patinar em capacete? Com capacete? Ah,
Na minha opinião, não é na minha opinião, é que eu não tinha opinião. Na verdade, eu patinava sem capacete, porque eu acho que todo mundo que patina sem capacete hoje em dia patina que é capacete é meio feio. Eu não É quero usar verdade, é se eu uma cena patinar mais por favor. tarde, né? Sim, é mais estar em patinar sem capacete. Só que eu agora vejo totalmente diferente. Eu falo, é essencial, porque a cabeça é É a muito cena frágil mais ali na importante do teu cabeça. corpo. É por, eu não sei se tu já viste, eu nos vídeos que tento fazer no YouTube, eu Sim. muitas vezes eu é normal, eu às vezes estou aqui porque eu tenho uma loja e a loja é dentro de um skate park. Eu muitas vezes pego nos patins, vou lá fora, faço uma ou duas manobras, volto cá para dentro. E muitas vezes faço isso, fazia pelo menos sem capacete. Eu tento cada vez que faço algum filme ou cada vez que faço alguma coisa que esteja na internet ou online, tentar pôr sempre um capacete. Não só por mim, obviamente é importante, mas porque tenho aquela noção que quanto mais gente o fizer, mais fácil vai conseguir fazer com que os miúdos Claro. e as pessoas mais novas consigam usar capacete. E depois, para além disso, Fazer a tenho mesma. alguns exemplos. Eu, ano passado, o único dia que não usei capacete, nós, às terças-feiras à noite, aqui no skate park, fazemos Sim. sempre a terça-feira é dos patins em linha. E o único dia que patinei sem capacete, caí de cabeça e levei para aí, não se esquece, 7 ou 8 pontos. E como eu vivo na África do Sul, eu na África do Sul não tenho seguro. 7 ou 8 Sim. pontos ainda me custaram para aí 200 euros. Nossa. Ainda me custaram É, 200 euros para levar 7 ou 8 senhora. pontos. Acho que Saiu já caro, aprendi. hein? Acho que já aprendi a Saiu minha caro. história. Olha, e agora, continuando, deixa-me ler aqui as perguntas que o pessoal te fez. Tens aqui o Anton que vive na China, ele é sul-africano, vive na China, já viveu em Londres também. A fazer uma pergunta: como é que foi filmar com o AJ para o Edit the Trigger? Ah, nossa, foi um negócio bem style, muito style. Foi, mas sem querer. Eu tava no trabalhando de manhã e o cara da Tiger me escreve, o Xavier. Ele falou: Ó, tá o VJ em Barcelona e ele vai gravar você pra tua sessão do teu Pro Boot. Aí eu falei: Demorou. Aí na mesma hora ele me escreveu o VJ. Aí né, ele ficou 3 semanas aqui em Barcelona e rendeu, eu fiz minha sessão do meu Pro Boot em 2 semanas inteira. E foi muito style, nossa. É outro tipo de gravação. Não é só gravação de. É gravação de qualidade, saca? É bem Ok. style mesmo. Não, mas tu já filmaste com algum pessoal aí em Barcelona que faz cenas excelentes, meu. Há pessoal aí em Barcelona a filmar Sim. muito bem. Tu tens aí algumas Sim, mas pessoas. grande história. Eu tô falando nesse sentido, tipo, eu tinha visão de outra maneira de gravar, só que ele Ok. não mostrou uma visão que eu nunca tinha visto. Claro. Muito detalhe do pé, não só Sim. fisheye, Ele é uma saca? pessoa que está mais ligada ao vídeo e não é aquela pessoa que se calhar começou a patinar só, a filmar só por causa dos patins. Isso acontece muito. Olha, eu vou-te dar um exemplo. Eu sempre fui aquela pessoa que comecei a filmar porque andava de patins ou porque andava de bicicleta ou o que quer que fosse. Então queria sempre ver o corpo todo, queria ver a manobra toda. E quando eu mudei para a África do Sul, conheci uma pessoa que hoje em dia trabalha aqui comigo. Eu tenho aqui um estúdio pequenino e ele está aqui sempre, quase sempre comigo. É o Greg Fraser. E o Greg, ele mostrou-me uma forma também completamente de filmar, que muitas vezes não mostras nada da manobra, só mostras o pé a passar em grind, ou só como é que tu pões o pé, muito mais pormenor. E depois são Sim. planos que tu vais juntar e vão sair coisas engraçadas. Mas Sim, boa. é bem isso mesmo. Olha, e o vídeo já tá, É o vídeo bem. já saiu? O vídeo do Não, o patinho? vídeo não vai sair. Eu tô esperando. Ele já gravou, ele tem todas as imagens. Ele tem tudo. Agora tá esperando que o Xavier tenha meu Pro Boot já em mão pra finalizar com a introdução e lançar. Quando sair patins, eu já lanço junto na promoção do patins junto com o meu Claro, com os vídeo. patins faz sentido. E quando é que já Sim. tens noção de quando é que o patinho vai sair? É, eu não. É que nem o cara o Xavier falou pra mim, Xavier, eu não quero colocar nem dia e nem hora, porque essas coisas nunca é bem assim. A Sim. indústria é mais feita na China, Sim, não se sabe demora. nunca. E só o transporte Sim. muitas vezes é. E olha, vai ser patinho completo ou é só bota? Não, patins completa. Vai ser a bota negra, cuff branco, plate branco e frame branco. Ok, e o frame É vai preto e ser. branco. O frame também é freestyle ou tem rodas no meio? Não, tem rodas. Será da. É frame da Tiger. É outro tipo de frame, na verdade. Eu acho que o frame da. De, diz, desculpa, outra, vou-te fazer uma pergunta aqui no meio disto. É trigger ou trigger?
Trigger. Ok, eu sempre pensei que fosse Trigger. Vês, já estou a dizer o nome errado. Eu sempre pensei que o Não, frame fosse é como. uma marca francesa. É marca francesa, então eu não sei como nem pronunciar. Estou pronunciando no estilo brasileiro com inglês. Tiger. É brasileiro. Porque em francês tem que ser outra maneira de De francês vai ser pronunciar. Trigger. É. Trigger. Olha, eu pensava que o frame era como o do Julien Coudou. Acho que eu penso que o frame do Julien Sim, é Coudou. igual, é isso. Ok, É, então do não tem Julien Coudou rodas, igual. é tipo freestyle, tem Não, aquelas marcazinhas no meio, mas freestyle. não tem rodas. Sim, é freestyle. Ok, e diz-me, estás a gostar dos patins? Como é que apareceu a história da Trigger? Da Trigger? Da Trigger? Não, foi, na verdade, uma coisa que eu até hoje não entendo, Lee. Eu não entendo. Foi bem assim. Primeiro eu tava na USD. Sim, passaste a prova da Aí. USD e tudo. Sim, nunca cheguei a ser oficializado, mas eu tava ali. Independente, eu tava na USD, eu gostava. Só que veio o cara da. Veio o Ferdi da Razors e Sim, falou: ó. O dono da Razors, é o o chefe Andy. mesmo, o dono, Wendy. o Andy, ele quer você na Razors. Ok. Aí eu falei pros caras da USD, e eles falaram: bom. Danás, se você quiser ir, sem nenhum problema. Não teve nenhum conflito nesse meio, sabe? Sim, E foi porque eu quis. claro. Foi Aí uma peguei e opção fui pra tua. Razors. Sim, aí fui pra Razors. Quando eu tava na Razors, o Xavier me escreveu, falou: Michel, se você entrar pra Tiger e você ir na Winter Clash com meus patins, eu vou te fazer um pro gold. Perfeito. E foi o que ele fez. Porque ele fez, por isso eu fui pra Tiger, porque foi a primeira marca que eu entrei que falou: ó, se você entrar, eu te faço um probote. Claro, isso é, eu sei como é que Entendeu? é um sonho de toda a gente. Eu cheguei, eu É. patinei para a USD, mas eu era no, eu foi em 2004, acho eu. Eu era European Pro da USD e nessa altura era o que vinha no meu e-mail também. O e-mail na altura foi do Mark Corti, que era o Team Manager Internacional, e nesse primeiro e-mail que eles me enviaram, dizia se eu aceitasse ia ter um pagamento mensal, que era é pequenino, não era nada demais, mas faziam esse pagamento e eles queriam lançar, na altura era os Graiken, eles queriam fazer pro models dos Graiken. Ainda fizeram um pro model do Albert Tui, depois fizeram um pro Sim. model de um alemão que era o Axel Dunvald, e supostamente havia ter um pro model, mas acabei por nunca ter. Mas pronto, tudo bem, É, é, às vezes não, acontecem essas coisas assim, mas é bom que acontece. fique isso. Pouco menos de um ano depois estás a ter um pro model, e sobretudo com o que aconteceu pelo meio, etc. A pergunta é: tu achas que. É assim, eu vou-te ser sincero. Obviamente é Diz, horrível diz. o que aconteceu e não vamos falar muito mais sobre aquilo, mas Não, não, diz a verdade é tranquilo. que, de alguma forma, muita gente que poderia já gostar de ti ou podia já ter visto alguma coisa tua com o acidente acabou por ter. Começou a olhar para ti de uma forma diferente. Tu achas que, obviamente, tu nunca quererias que as coisas acontecessem dessa forma, mas tu achas que de alguma forma isso pode ter influenciado a tua imagem nos patins ou não? Não, eu acho que não, Lino, porque, como eu te falo, eu estive conversando com o Felipe Zambardini no outro dia. Sim. Eu falei pra ele: ó, Zamba, isso não me atrapalhou em nada, porque, primeiro, esse problema eu não busquei ele. Esse problema aconteceu comigo sem eu querer. E outra coisa, o que eu posso mostrar pro mundo do patins agora mesmo é que o ser humano é capaz de tudo. Claro que sim. O Tu, ser humano quando é capaz queres, de tudo. é isso Quando mesmo. você quer, o ser humano é capaz de tudo. Eu tive a ponto de morrer, Lino. Eu sei. Irmão, passei na morte, passei em cima da morte. Man. Só que eu fiz desse negócio, desse lado negativo, eu transformei em positivo, Lino. É isso Porque mesmo. eu agora eu vejo totalmente diferente patinar para mim. É diferente agora. Claro que sim, é tudo tem que ser. Tá Não, ligado? não, não é pelo que vem a seguir, mas é pelo que tu tiras naquele mesmo momento. É pelo sorriso que ficas na cara quando acertas uma manobra ou quando Sim. sais só a rolar, quando sentes o vento na cara. É, eu continuo a dizer a mesma coisa. O mais importante, isto é assim, hoje em dia eu divirto-me com, se calhar, há 5 anos atrás, divertia-me se andasse num corrimão com 50 km de comprimento. Há 10 anos Sim. atrás o corrimão tinha que ter 10 andares de precipício. Hoje em dia, se eu calço um par de patins e levo com o vento na cara, fico contente. E se calhar daqui a É 10 ou bem 20 isso anos, mesmo. daqui a 10 ou 20 anos, se calhar se só de olhar para alguém de patins, fico contente. Espero que não, espero conseguir
ainda levar com o vento na cara, mas se não for assim, se não for assim, olha, que haja um jogo qualquer de computador, eu não gosto de jogos de computador, mas que haja um jogo de computador que me faça sentir como se estivesse andando. Olha, e tu tens algumas Não, lesões, mas para além do que aconteceu, alguma vez tiveste alguma lesão assim maior? como não entendi Alguma vez no pé. partiste alguma perna, um braço ou alguma coisa desse estilo? Ou nunca partiste nada? Não, nunca quebrei nada ali, no Tu Brasil, és um nunca quebrei ninja. nada. Não, não, sério, eu nunca quebrei nada, irmão. Quebrei, bom, quebrei um dedo, só que um dedo, né? Errado, um dedo. Nunca quebrei nada, irmão. Olha, E e partiste o quando dedo tava a andar de patins ou partiste o dedo a fazer sushi? não, eu quebrei um dedo. Eu nunca perdi um dedo, só cortei a mão. Não, estou. Cavava a faca e dava no dedo. Não, estou a brincar com isso. Deixa-me ver o que é que há aqui mais de Não. perguntas. Tu estás a filmar mais alguma coisa agora, para além do que filmaste para Trigger, Trigger, Trigger? Tu estás a filmar mais alguma coisa neste momento? Não, eu tô com, são projetos. Eu tô pensando, eu já gravei isso e agora eu vou tomar com, eu vou ter mais paciência e eu quero fazer um vídeo, uma sessão de pago. Uma sessão Um de. voo. Desculpa? Uma sessão de voo, um Ok. pago. Boa. Só que esse é um dos projetos. Na verdade, eu não tenho nenhum projeto não, lindo. O que eu quero agora mesmo, a parte de fazer esse vídeo de pago, irmão, eu quero viver minha vida, lindo. Claro. Quero viajar, quero fazer muita Mas coisa, é isso quero que eu te estou a perguntar. Não aprender. tem necessariamente que ser projetos ligados aos patins. Isso, é assim, nós estamos a falar. A conversa começou pelos patins, mas não tem necessariamente que ter a ver com patins. Já Então, eu falámos que sou para outro de lado. cozinha, já falámos de mil e uma coisas e falaremos do. E é assim, muitas vezes o que Não. acontece é. Eu vou dar uma opinião do que eu vejo muitas vezes acontecer com os patins. É, as pessoas que andam de patins. Até aos 25, 30 anos, por vezes estão fechadas naquilo e não fazem nada do que o resto do mundo Não seja faz. Ou seja, não tem que ser necessariamente uma coisa má, mas esquecem-se de viajar, esquecem-se muita coisa, de muita sério. coisa, de sair à noite, de ter amigos. E os patins são muito importantes para muita gente, mas não são tudo. E nós temos que ter mais experiências de forma a que a nossa vida no futuro Não. seja Ah, um mais projeto que eu rica. tenho ali. Ah, um projeto que eu tenho, a parte de patinar e gravar essas coisas. Eu quero abrir meu restaurante, só que eu preciso de um pouco mais de experiência. Claro que sim. Só que eu quero abrir o meu restaurante. E também eu tô no projeto de abrir uma oficina juntamente com meu pai. Meu pai é mecânico, e um bom mecânico ainda. Boa. E então esses são os projetos que eu tenho. E a parte depois, agora em novembro, de novembro até janeiro, tem que sair a sentença e a quantidade da indenização que eles vão ter que me dar. Ok, e tu com essa E como indenização podes investir alguma coisa nos teus projetos? sim, investir em alguma coisa no meu projeto e a parte de pegar minha esposa e falar, ó, vamos viajar. Boa. A Sim, tua porque eu tô esposa precisando é disso. espanhola? Não, ela é venezuelana. Ah, boa. Ela também patina? Sim, sim, também vou te falar. Vou Espera contar aí, um tu pouquinho agora da conheceste a parte. tua esposa na viagem que fizeste à Sim, Venezuela? patina. Sim, Boa. patinando. Boa. Aí eu gostei, pensei, vem comigo para Espanha. Ah, Aí eu e ela trouxe veio ela. logo para a Espanha ou veio passado algum tempo? Não, eu voltei, trabalhei, comprei as passagens dela, fiz os documentos para ela vir. E graças a Deus ela tá comigo hoje, casada comigo. Com os documentos dela certinho e trabalhando também de sushi woman. É, perfeito. Então já podem abrir o restaurante junto, isso é excelente. Oh, se abrirem alguma coisa antes de setembro, eu em setembro vou estar em Barcelona uma semana e tal. Não, mas tu. Não, se você. Igualmente, se não tiver, não, você vai vir onde eu trabalho agora. Você Mas vai sentar na minha quero frente e muito vou te ir, fazer quero muito comida. ir. E vou Vê te se. dar comida na. Não, come, lindo, come. Não, isto é engraçado. Olha, para quem não sabe, basicamente ninguém sabe. A primeira vez que eu te vi, eu estava em Barcelona, fui a Barcelona para aí, sei lá, fui a Barcelona 3 dias, só para filmar uma coisa de bicicletas e era para filmar praia nui. E foi engraçado porque Eu lembro. estavas tu, estava o Ritano, que era a única pessoa que eu conhecia, já tinha visto antes, e estava o Carlos. E eu lembro-me de que nós fomos a um spot.
que era assim tipo um corrimão em curva. E Sim, eu lembro disso. eu não sei como é que tu saltaste para aquilo. Eu nunca consegui perceber como é que tu tens aquela impulsão. A sério. Aquilo era quase da altura dos teus ombros. Para quem. Eu não percebo. Eu nunca fui. Eu sou horrível a saltar. Detesto saltar. Sou preguiçoso. Mas eu nunca consegui perceber como é que tu saltas tão alto. Preguiçoso. Sempre fizeste. Tu fazias algum tipo de treino para isso? Ou é tudo natural? Não. É que na verdade eu treino eu nunca fiz, só que eu vi, sempre vi. Para mim, uma das inspirações que eu tenho era o Demetrius George. Claro que sim. Aí eu falava, caralho, como que esse cara pula tão alto? Mas Aí olha, comprei uns eu não sei tênis. se tu saltas menos alto que ele, sinceramente. Se... Aí eu comprei uns pezinhos e coloquei na perna, um peso de 5 quilos em cada lado e patinava com isso. A sério? Ah, boa! Então Sério. já estás aqui a falar de umas técnicas que se calhar ninguém sabia delas. Ou seja, tu patinavas com pesos para ganhar mais impulsão. Sim. Ok. E tu já alguma vez ouviste falar de um francês que era o Nicolas Bellini? De nome não, mas de nome não, mas se agora me mostrar algum vídeo, com certeza Ok, falo, sei então é quem assim, é. existia uma marca há uns anos atrás que era a Artism. Foi uma das primeiras marcas de patins que passou dos patins e ficou uma marca realmente fashion e ficou uma marca muito, muito cara. E depois ficou ligado ao mundo da moda durante alguns anos e hoje em dia não sei o que é feito dessa marca. Mas esse Nicolas Bellini foi um dos primeiros a patinar para essa marca e na altura era também, ele era pró da Rams, quando a Rams primeiro fez os patins UFS, o Nicolas Bellini. Era um dos franceses que era pró da marca. Ele era de Lyon e depois mudou-se para Paris. Ele foi o primeiro, acho que foi mesmo o primeiro a fazer full capture, spin top soul, etc. Mas se tu visses o que ele saltava, era basicamente a mesma coisa que o Demetrius George, mas 10 anos antes. Depois, passado alguns anos também, nos franceses também tinha. Esse conheces de certeza, que é o Matthew Einemann. O Matthew Einemann também é canguru. Sim. Canguru. Eu como não salto nada, chamava vocês todos cangurus. Para mim, vocês são todos cangurus. Canguru. O canguru salta muito. Olha, então vamos lá continuar aqui. Diz-me uma coisa. Tu não te lembras de nada do que se passou, nós não vamos falar do acidente, mas desde o que se passou. Tu achas que mudou alguma coisa na relação entre o pessoal dos patins e do skate em Barcelona, ao certo? Eu acho que não, porque na verdade eu nunca tive esse preconceito ali. Não, eu também nunca tive, mas Então, eu sei que quando a coisa se passou eu foi um acho bocado que não estranho. mudou, não. Não, mudou, sabe por quê, Lino? De fato, quando eu tava numa pista, partindo dando um rolê, veio um skatista e falou: eu fico por isso que você esteja bem, irmão. Desculpa, Sabe o que que é tem que ele te muita disse? Eu galera não desse. percebi, não percebi o que é que ele te disse. Que tem. Quando eu fui patinar faz tempo não, faz semanas eu fui numa pista, num skatepark, patinar. E veio um skatista falar comigo e falou: eu tô feliz que você esteja bem. Tô muito feliz. Boa. Isso Sabe? é Então, muito não é bom. todo mundo que vê dessa maneira. Claro que sim. Só tem aqueles que são os rebeldes, tá ligado? Que não gostam Sim, de vôlei, mas não isso é gostam de assim em vôlei. tudo. Mas nem todo mundo. Tu também tens isso nos patins. É, isso Tu tem também tens aquelas certeza. pessoas nos patins que são muito mais só ligadas àquele tipo de patinagem e por vezes vêm tipo muito mais fechado, não conseguem ver tanto para os lados. Olha, por falar em Sim. visão mais fechada, qual é que é a tua opinião relativamente aos patins com as rodas grandes? Agora, o pessoal chama big wheel blading ou os patins de três rodas Ah. ou mesmo com as quatro rodas É. grandes. Tu já patinaste com alguma coisa dessas ou não? Sim, patinei. Eu achei bom, porque você vai muito rápido. Vai muito rápido para tudo quanto é lado. Boa. Eu acho legal. Eu só não faço porque não tem. Se eu tivesse, eu todo meu trabalho todo dia patinando. É? Olha, e se eu te levar uns frames de três rodas para Barcelona, tu usas nos teus patins? Eu tenho uns Claro, UFS aqui. certeza. Eu Eu só tenho. não uso porque eu não tenho. Então, olha, eu vou levar vou levar uns frames para ti para Barcelona. Tenho aqui uns três rodas a mais, aqueles Kaiser Trimax. Eu tenho aqui uns a mais com rodas de 100 mm, posso te levar para ti. Vou-te só pedir para me lembrares porque eu sou horrível. Já te disse que a minha memória Eu não vou é boa. cobrar, hein? Lembra-me, por Eu vou favor, cobrar. manda-me uma mensagem, lembra-me que eu levo para ti. Não me custa nada, eu não preciso de dois Beleza. frames. Olha, Beleza. e qual é a tua.
Como é que os teus pais olharam para a situação toda e como é que eles olham para tu voltares a andar de patins hoje em dia? Isso é uma coisa muito legal que você perguntou, porque eu vou te falar. Antes, meu pai e minha mãe, eles tinham outra visão do patins. Outra. Totalmente outra. Eles pensavam que em patinas somos tudo. Não Rebeldes, sei se você vai entender. sim. Sim, isso. Para esse lado. Só que quando aconteceu isso comigo, a cena do patins me ajudou tanto que eles não sabiam nem o que falar ali. Sim, eles viram a união que as pessoas viram que o mundo estava todo do teu lado e te queria ajudar de alguma forma, etc. Aí minha mãe e meu pai falaram, ó, minha mãe e meu pai falaram pra mim, ó, Michel, desculpa. Desculpa, eu não sabia que era desse jeito. Tá entendendo? Boa. Isso é E bom. agora mesmo eu tenho outra visão, meu irmão. Outra visão. Meu pai até fala, Michel, quando tem um campeonato, você vai que eu vou com você. Falei, Claro, eles certeza. sentiram aquele suporte. Sabes que eu há alguns anos atrás eu comecei a andar de patins muito, muito novo, mas eu fazia patinagem de velocidade, fazia corridas em patins. E o meu pai, eu sou de uma cidade muito pequena em Portugal, nada a ver com Lisboa, nada disso. Então em Lisboa, quando havia um campeonato de patins, os mais cools, o pessoal que era todo nice, ia sempre sozinho, com os amigos, etc. E eu, como sou de uma cidade muito mais pequena e era muito mais novo, não podia conduzir nem nada, a minha única forma para ir aos campeonatos, quando eu comecei a entrar em campeonatos em skatepark, era ir com os meus pais. Então o pessoal olhava para mim todo assim meio de lado. Mas a verdade é que, de alguma forma, ter tido o apoio dos meus pais desde muito novo fez toda a diferença. Fez a diferença Sim. não, não, não por viajar ou por nada disso, mas. Os teus pais perceberem quando tu sais de casa com um par de patins o que é que vais fazer é diferente dos teus pais pensarem que tu sais de casa e te vais meter em drogas e vais fazer isto, aquilo e o outro, percebes? E esse tipo de Sim. apoio pode fazer grande diferença. E é por isso que, para quem estiver a Claro. ouvir isto, porque eu sei que há muita gente que vai ouvir isto, sobretudo no Brasil, porque isto é feito em português, mas ao mesmo em inglês que eu vou Sim. tentar traduzir esta parte também, para quem estiver a ouvir isto, tentar fazer com que os pais percebam o que é que eles fazem, faz muita diferença. Hoje em dia, com as redes sociais, acaba por ser mais fácil, porque tu pões os vídeos e quer queiras, quer não, os teus Claro. pais vão acabar por ouvir e vão acabar por ver as coisas que tu fazes, mas ainda assim é importante que os pais percebam o que é que nós fazemos, ou o que é que nós fizemos, ou o que é que nós Sim, vamos fazer. porque de fato, ali em todas as tricks que eu faço, eu mando pro meu pai, falei, olha o que eu fiz hoje. Não, mas eu era assim, percebes? Mas se eu fosse dizer isso a algum dos outros que já eram os cools, mas o que é que este está a mostrar ao pai? O pai não percebe nada daquilo. Mas não tem nada a ver. A verdade é que hoje em dia nenhum deles anda de patins. Eu continuo a andar de patins e os meus pais continuam a seguir o que é que eu faço. Percebes? Os meus pais neste momento estão em Portugal. Vêm amanhã pela primeira vez para a África do Sul. E o meu pai é o primeiro a dizer: olha, precisas que eu te leve algum material de patins, ou precisas que leve alguma coisa, diz-me, porque eu aqui é mais Isso é difícil. Mesmo legal, com uma esse loja. apoio. Mesmo com uma loja é mais difícil. Então os meus pais amanhã vêm para cá, vão-me trazer uns patins novos. Porque a Paula Estelado mandou os patins para eles e eles vão-me trazer. Mas é algo que para os meus pais faz parte da minha vida e eles percebem o que é que eu faço, percebes? Isso é bom. Esse apoio é legal, na verdade. Claro que Bem sim. legal. Olha, música. O que é que tu gostas mais de música? O que é que tu ouves? É assim, tu tens música no telefone? É, eu só que eu escuto de tudo, Lino. Então, mas Escuto vamos de fazer uma coisa. tudo. Espera aí, eu tenho o meu telefone aqui e vamos fazer uma coisa. Diz. Estás a usar o telefone agora ou estás a usar o computador? Não, tô usando o fone, só que Ok, então vais ao sem telefone. microfone. Vamos lá ao telefone, vamos lá ouvir qual é que é a tua música que toca mais. Deixa eu ver se encontro aqui. Vais aqui, carregas em music e depois deixa-me ver, deve estar Como? aqui. Se tu abrires o coisa que diz música, Não, carregas não aí. entendo. Como? O telefone tem aquela parte que é tipo o iPod, certo? Sim. Carregas aí e depois vais carregar nas playlists que tens, nas listas que tens. Carregas em cima das listas. E depois vais andar para baixo e vais ver quais é que são as 25 que tocam mais vezes. Vai ver aí, top 25. Vixe. Agora você deixou apertar. Sabe por quê, Lina? Eu sou um cara muito burro para usar computador. Sou cara muito. É meu que está falando chino para mim aqui agora. Não, então é assim, vamos lá outra vez. Vais à aplicação, carregas a parte que diz música, certo? Carrega, Não, música. na verdade, meu iMac Não, é. não, não, no telefone, vais fazer no telefone, no telefone.
Experimenta lá no telefone. Tu tens um leitor de música no telefone, é um iPhone, certo? Não, não tem música do iPhone, tem música no meu iPhone. Então só que meu iPod está no outro computador, então se eu passar esse computador que eu tenho, vai desaparecer tudo. Ah, damn it. Mas espera aí, então deixa-me vá. Eu aqui não consigo ver no computador. O objetivo era ver. Então vá, vamos lá tentar. Quais é que são as tuas três músicas preferidas, ou as músicas que tu ouves mais vezes, assim, neste momento? Sim. Eu escuto muito o Rapa. Ok, boa. E tu ouves mais rap espanhol, americano? Não, eu só não escuto rap em inglês que eu não entendo. Se eu não entendo, eu não escuto. Porque eu não sei se o cara tá me xingando, tá xingando, tô aí escutando a música, tá ligado? Boa. Só que eu escuto, eu escuto bastante coisa. Eu gosto do C-Jacken. Ok. C-Jacken é Slow Members, um grupo, não sei não, assim, é um grupo, não, é um... Um grupo de hip hop que eu não sei de onde é, na verdade. É americano, certo? Boa, mas é inglês. E então. O rap, Racionais, bastante, escuto. Boa, e brasileiro, ouves alguma coisa? Racionais. Okay. Ah, sim, Racionais, desculpa. Ah. Boa. Racionais. Boa, e tu continuas ligado, os teus pais continuam a viver a vida muito naquele estilo mais brasileiro, ou achas que eles se adaptaram bastante à vida em Espanha? Não, já se adaptaram bem aqui, na verdade. É, já dormem à tarde, já fazem a siesta? Sim, tudo, faz tudo isso. O bocadilho, sexta, vamos dormir. Boa. Olha, manobra preferida? Três pintou aposta. Boa. E tu disseste-me que uma das tuas principais influências era o Demetrius. Ainda é? Ou qual é o teu skater preferido neste momento? Qual é que é o teu inliner preferido neste momento? Demetrius George. Ainda? Ainda, vai ser. Boa. É de uns, e tem vários, só que pra mim o cara que marca mais o estilo aí nas tricks é ele. Boa. E para além dele, atualmente uma pessoa que esteja a patinar ainda, porque eu, pelo que sei, nunca mais vi nada do Demetrius George. Neste momento, pessoas a patinar, quem é a pessoa que tu gostas mais de ver a patinar? Eu gosto muito de ver Nils Johnson patinar também, saca? Quem? Desculpa? Ah, Nils Johnson. Johnson, yes. Sim. Eu vi a última sessão que ele fez aqui em Barcelona e tem um estilo muito único, saca? É um estilo bem marcado, bem style. E é brutal porque ele não tenta fazer nada como ninguém. Faz, como tu disseste, é um estilo único. Faz as coisas à maneira dele. É brutal. Claro, então, acho que vai sair um vídeo dele sexta-feira. Ou foi hoje? Deixa-me ver aqui. Espera aí. Ia sair um vídeo agora. Deixa-me ver se não saiu já. Deixa eu ver também aqui, porque eu não vi. Não, eu vi ontem qualquer coisa que ia sair o vídeo. Penso que seja... Athlete Nils Johnson. Espera aí, que eu digo já. Se já saiu ou não. Se não, vamos ver aqui em direto. Só te falar uma coisa, Aline. Eu tô com o tempo um pouco justo, porque eu tenho que ir fazer um tratamento às 5h30. Ok, que horas são aí? Aqui são as 4h22, então até onde eu chegar, onde eu tenho que ir, são umas meia hora. Okay, vamos acabar brevemente. Ok, olha, o filme sai no dia. Hoje é que dia? Hoje é 18. 16, sai hoje. O vídeo vai sair hoje. Dia 16. Vamos ver? Ainda não saiu aqui, ainda não está online, mas vai sair brevemente. Vai sair hoje então. Vê no Roller News, se calhar já saiu no Roller News, não sei. Coisa linda! Coisa linda! Coisa linda de se ver. Ai, por acaso que quero ver? Eu adoro ver o Nils Anders. Eu também. Excelente. E para além do Nils, o Carlos. O Carlos, para mim, é uma das melhores pessoas neste momento. Muita gente não conhece, ou o que vê é o que sai nos filmes, e ele não tem tantos filmes online quanto isso, mas para mim é das pessoas que tem mais talento a patinar. Para quem anda de patins com ele, qual é que foi a coisa assim mais fora do normal que tu já viste o Carlos fazer? O mais abusado, se não sei. Foi os 360 sol e fazendo aqueles canos de fora de transfer. Mandou 360 sol, transfer sol. Sim. Tão perfeito. É, no vídeo não parece a dificuldade do que é o cano, mas é um trem bem sinistro. E quando é que ele vai fazer o Hurricane Top Soul para Top Soul? Essa é isso aí já não sei. Essa aí já não sei qual.
Olha, Não vai, e tu não neste vou eu momento estás a fazer fazer. tudo outra vez? Tu, quando calças os patins, Eu? estás a sentir à vontade. Eu vi no outro dia aquele top porn, patrulho top porn, acho que foi isso. Excelente. Parecia que estavas a andar de patins todos os dias sem nunca ter parado. Não, já tô voltando, já tô mandando. Eu tô voltando, eu te falo. Eu tô voltando, só que a minha visão do patinar agora é outra. É normal. Gente, eu já não preciso. Não é que eu já não preciso, eu gosto de fazer as tricks de cano de queda, cano foda. Sim. Só que não é necessário, irmão. Não é necessário fazer Sim. isso agora. Não precisas, tu precisas. Continuo a dizer a mesma coisa. Só o vento na cara é mais que suficiente. Vou-te explicar, vou Sim. dizer uma coisa. Quem isto a nível de marketing. O marketing nos patins está a mudar. Hoje em dia o mais importante não é tu fazeres um Lá. 720 para solo. É mil vezes Isso mais importante que mesmo. tu tenhas um sorriso na cara, sejas fixe para os miúdos, deixes-te bem com os miúdos novos a patinar e influencies pessoas. Isso é mais importante para uma marca Isso eu tô falando, disso ou eu tô mesmo para falando. ti do que tu fazeres um 720 para solo. Porque se tu fazes 720 para solo e aterras com um pirete na mão, sabes o que é um pirete quando tu esticas o dedo do meio? Se Sim. aterras assim, essa atitude não interessa a ninguém, mas tu és aquele que patina, divertes-te a fazer o que gostas e Tá influencias mais ligado? pessoas. Isso é que é o importante. Isto na minha opinião, obviamente, claro. Não, é a minha opinião também, Nina, porque eu te falo. Eu sei que eu posso fazer isso. Né? Se eu quiser voltar a fazer o que eu fazia antes, eu volto e faço. Claro que Só sim. que eu, não é necessário. Então, patinar, vou patinar o que eu gosto, eu vou me sentir bem fazendo o que eu quero, sabe? Isso Ao é o que seja mais um sol importante. em uma, em uma, em um, em um, em uma quina, tá ligado? Claro que Ao sim. que seja um sol em uma quina, eu vou e faço. Só que é aquilo a diferença. Você pode mandar fake 540 topsoil, backflip soul. Só que tem vários fatores importantes que vai levar aí. Primeiro, isso dá para você fazer, só que você tem que marcar o estilo, a técnica. Você é um patinador completo, saca? Claro que sim. Claro que sim. Você é completo, em geral. Você Sim, pode, tem que existem. ser. Basicamente, estás-me a dizer que existem mais fatores do que a dificuldade na manobra. O mais importante não Sim, é a tá ligado? dificuldade. Tu tens a criatividade, tens o estilo, tens um bocado de tudo que influencia a forma como tu patinas. E ao fim e ao cabo, pelo que tu me estavas a dizer, qualquer uma das duas pessoas que tu me disseste tem um bocado de tudo isso, tanto o Dimitris como o Nils. O Nils, numa fase inicial, ficou conhecido por ser um miúdo muito pequenino, conseguia rodar para tudo. Mas o Nils, hoje em dia, quando é que foi a última vez que viste o Nils rodar um 540 para o que quer que seja? Ele consegue, se ele Não, aí tentar, mas ele está noutro tipo de patinagem, está muito mais à frente do que isso, percebes? sim, e isso por isso eu gosto disso eu tô falando, porque o cara é um cara foda, é um cara que dá um rolê pesado. Sim. Ele dá um rolê pesado, só que ele prefere fazer o rolezinho dele tranquilo e com em outra ele manda uma loucura, um desaster. E pronto, tá ligado? Claro que É sim, assim. estou a perceber a situação, exatamente o que tu me estás a dizer, está-me a fazer muito sentido. Olha, vamos ter que fazer isto rápido, portanto, uma quase última pergunta. Depois tenho mais uma ainda, mas esta é quase a última. Quase a última pergunta. Isso. Tu achas que com o que aconteceu tenha feito diferença em Barcelona? Eu tenho noção, é assim, eu dou muito bem com algumas pessoas que vivem em Barcelona e entristece-me saber que algumas dessas pessoas estão em grupos diferentes e por estarem em grupos diferentes não patinam. Isso para mim, sinceramente, não faz sentido nenhum, porque eu nunca cresci em nada disso, percebes? Para mim, patinar é patinar, eu não me interessa se tu gostas de Tá em calças grupo ou grandes ou não? pequenas, se gostas de rock ou se gostas de hip hop, para mim é a mesma coisa, para mim é completamente o mesmo. Patinar é patinar, mas eu apercebi-me que com o tempo as coisas foram mudando em Barcelona. Eu dou muito bem com o Marc Moreno, com o Enano. E eu sei que, ao fim e ao cabo, por exemplo, o Enano está num grupo. E depois o Nick Lomax e mais algum pessoal está noutro grupo, e depois existia outro grupo onde está mais o Carlos Bernal. Ou seja, existiam uns 3 ou 4 grupos em Barcelona que patinavam quase sempre em sítios diferentes e em grupo, etc. Eu percebo que Sim. quando há muita gente a fazer isso possa começar a acontecer, mas tu achas que o que aconteceu contigo possa ter unido um pouco mais as pessoas ou não? Uniu, porque eu vou te falar uma coisa, Lino. Uniu. A união aqui foi um palo muito forte, irmão. A união aqui foi muito, muito, muito sinistra. Tipo, agora nós vamos dar um rolê, independente de quem for. Todo mundo se junta e vamos dar um rolê, tá Isso é ligado? muito importante. Para mim, isso é o mais importante. Infelizmente aconteceu, como tu me estás a dizer, infelizmente sentes que aconteceu com o teu acidente. É infeliz. Eu adorava poder ouvir-te dizer o mesmo sem falar de um acidente. Mas ao fim e ao cabo,
que tenha acontecido é muito bom. Excelente. Sim, isso é questão de fala, é que a gente fala. Não tem mal que venha para bem. O meu, são vários fatores do que aconteceu comigo que tá saindo os frutos bons agora, saca? Boa. Ainda bem. Ainda bem, dentro do ainda mal. Ainda bem. É, dentro do mal saiu bem. Olha, Isso. antes de terminarmos isto, estamos quase a terminar, estamos quase a falar há 1 hora. Estamos a falar neste momento, estamos a falar 58 minutos e 58 meio. minutos. Tu queres dizer alguma coisa que eu não te tenha feito uma pergunta? Queres dizer obrigado a alguém? Queres. Não, quero simplesmente agradecer, Lino, a todo mundo, irmão, a todo mundo, todo mundo do Patins, na verdade, né? Eu não sei quem são eles, só quero dar obrigado, obrigado, Boa. porque graças a Deus, Lino, graças a essa ajuda que eles me deram, eu pude sair disso, Boa. Olha, então eu vou fazer uma porque coisa também. Em nome dos patins, eu vou-me intitular em nome dos patins e vou dar também um obrigado muito grande à tua família, quer seja a tua mulher, à tua esposa, ao teu pai e à tua mãe por terem passado por isto tudo e por terem sempre tentado juntar o mundo dos patins e terem tentado passar a informação, porque há muita gente que poderia não entender, percebes? E podia levar a mal o que quer que seja que se passou. E eles também precisam que as pessoas percebam o que eles fizeram e o que eles têm estado a fazer também por ti, porque obviamente Não, não foi foi. pouco. Portanto, em nome do mundo dos patins, obrigado ao teu pai pelo que tentou fazer com aquela história. Eu não estava em Barcelona, mas eu vi o que é que se passou. Obrigado à tua mãe, obrigado à tua mulher por estar sempre ao teu lado. Em nome dos patins, das pessoas que todas que te suportaram, acho que isto é importante se dizer também. E outra coisa que eu não comentei, que tem que comentar também, outra coisa muito importante. Sim. O Inani me ajudou e eu sou muito agradecido também por isso. Eu agradeço. Você, o resto da minha vida é grato. Só que eu agradeço também, Nino, a minha esposa, a minha mãe e meu pai. Isso mesmo. Boa. Porque minha esposa teve todo o tempo no meu lado, ela não saiu em nenhum momento. Minha mãe e meu pai igual. Então, meu irmão, isso aí é minha família. O país é minha família. Só que isso é minha mãe, meu pai e minha esposa. É, nossa, é mais que minha família, tá ligado? Claro que sim. Não, eles é que são realmente a Só. tua família e tudo o resto podem ser pessoas que podem estar mais próximas, podem ser amigos, podem ser outras, mas esses são realmente a tua família e são as pessoas com que Sim. obviamente nunca isto vais esquecer depois do que fizeram por ti, e acho que ninguém do mundo dos patins algum dia se vai esquecer do que eles fizeram por ti também. Porque se não fossem eles, nós neste Sim. momento não teríamos a ter esta conversa, Não, não está indo a provavelmente não conversa. estávamos a patinar da mesma forma. Portanto, em nome dos patins, muito obrigado a eles também. Está bem? É, obrigado a vocês todos. Obrigado a todo mundo. Sério mesmo, obrigado a todo mundo. Obrigado a todo mundo, porque graças a isso eu estou voltando a patinar. E logo mais vocês vão ver uma sessão minha por aí. É isso que a gente quer. Olha, Que e por favor, já tá. antes de terminarmos isto, lembra-me para te levar os frames, está bem? É para ver se tu Tá começas a bom. Não patinar também para o esquece. trabalho, não só a fazer manobras, mas também a patinar para o trabalho. Então tá, eu vou lembrar. Vou lembrar, Não, vou eu não te comprar. esqueço, está Cadê o bem? tempo? Lembra-me. Beleza, Lino. É assim, Michel, muito obrigado. Até um dia Nada a destes, tá? você. Para o mês que vem estou aí. Falou. Vai, abraço, fica bem. E foi assim. Michel Prado, vou passar a falar em inglês. I'm gonna just end this and I'm sorry that we didn't do this in English, but at the same time, I hope you understand that this was really important for me and for Michelle to do. We really wanted to hear Michelle and what he had to say about what happened and how that changed his life and how he got into skating, all these interesting things to know about such an interesting person. So if you did enjoy this skate talk, don't forget to subscribe to the channel. Give me some thumbs up if you liked it. If you didn't, you can give me some thumbs down. I understand because it's in Portuguese, but please let me know why you're giving me thumbs down. And also, if you're subscribing to the channel but you're not getting any notifications, underneath the button that says subscribe, there's a little bell. Well, first of all, if the button is red, you need to click on it and make it white. Once the button saying subscribe is white, on the side there will be a bell. If you click on that bell, you'll get notifications every time I upload one of these skate talks or any other video, which is almost every day. So if you want to keep getting inline skating content almost daily, you know what to do.
And that's it for today. Hope to see you guys soon. My next skate talk is going to be Billy O'Neill. So stay tuned. Cheers, guys. Thank you. Vou viver até quando...